Qual é o meu primeiro compromisso do dia? Hoje é dia da sua audiência. Eu só quero a minha filha. Eu sou mãe, entendeu? Eu quero minha filha. Não vou superar, Memê. Poderia adotar um outro, hã? Por que não adota alguém que está precisando? O Ferdinando, por exemplo. Gente, mas que isso? A família busca a pé? Sou eu, Marinalva, a tua mãe. Mano? Abraça a tua mãe, vem! Não mexe em casa de mim! Nossa! Gente, essa história não pode ser verdade. Derruba o cabelo. Você não faz ideia do bafo que tá rolando aqui hoje. Vocês trabalham com o quê mesmo? Ramo de entretenimento. Apontador de jogo de bicho. Esse povo acabou de chegar, você não sabe nem quem eles são de verdade. Mas são a minha família. Não seria o caso de reeducar? Adestrar, né? Gente, comecei. Tu vira na mesa? Vamos devagar, por favor. Eu sou muito sua fã, admiro demais sua postura. Quer me ensinar agora a comer um macarrão? É. Não tem não uma farinhazinha pra dar uma liga aí e fazer um capitão? Não tive a ideia da ideia. Cabeça, ombro, joelho e pé. Eles são a única família que eu tenho pra amar. Isso tá parecendo novela mexicana, né? Marcelo Serrado em... Crow em Família. Gente, show do Village People, hein? Adoro. Não, é a polícia mesmo. Eu adoro essas reviravoltas de final de novela. É filme, amor. Isso aqui é cinema, hein? 6 de setembro nos cinemas. Faço todas as vozes. Querem ouvir? Eu estava de folga no corpo de bombeiros naquela tarde. Foi então que eu olhei para cima e vi o bombeiro Brian. Hey, Lisa here. No, sorry. Hey, Vale here. Vale. Goofs are common in the making of all movies. And according to the Movie Mistakes website, the movies with the most goofs are Apocalypse Now with 390, Harry Potter and the Prisoner of Azkaban has 296, another Harry Potter movie, The Chamber of Secrets, has 289, Superman 4, The Quest for Peace has 276, and 67. Okay, so yes, let's get it right. Superman 4, The Quest for Peace has 267 and The Lord of the Rings, The Fellowship of the Ring has 2,000... and The Lord of the Rings, The Fellowship of the Ring has 262. Yeah. Now, if you love goofs and bloopers, click on the link in the description. And remember, we publish new videos every day, so be sure to subscribe for more great content. See ya!